Ministro do STJ envia para a Justiça Eleitoral denúncia contra ex-governador de Santa Catarina. O ministro Luiz Felipe Salomão reconheceu o fim da competência do Superior Tribunal de Justiça para processar e julgar uma ação penal contra o ex-governador de Santa Catarina, João Raimundo Colombo, do PSD. A decisão atende o pedido do Ministério Público Federal, que solicitou o envio do processo à Justiça Eleitoral. O ex-governador foi denunciado por omitir da prestações de contas o recebimento de doações que somam mais de 9 milhões de reais feitas pela empresa Odebrecht. O valor teria sido usado para financiar as campanhas de 2010 e 2014. Raimundo Colombo ficou sete anos à frente do governo de Santa Catarina, mas renunciou ao cargo em abril deste ano e, por isso, perdeu o foro privilegiado. Na decisão, o ministro Luiz Felipe Salomão determinou o encaminhamento dos autos adquiridos Justiça Eleitoral de Santa Catarina, para o prosseguimento regular do processo.